Curiosa, eu trago pra vocês mais um vídeo. E o jogo da vez é o game Samba de Amigo, jogo exclusivo para Nintendo Wii. Bom, vamos entrar aqui no menu, carregar o meu profile, eu vou explicar o que é o jogo. Bom, você já deve ter jogado jogos como Rock Band ou Guitar Hero, né? Pois bem, esse jogo aplica isso, só que ao invés de você utilizar instrumentos como guitarras ou baterias, você vai utilizar maracas. Maracas são esses chocalhos, como a gente conhece realmente, né? Um instrumento aí, se eu não me engano, de origem mexicana, origem latina, né? E no caso, essa é uma franquia da SEGA, que existe há um tempo, tá? O Amigo é um personagem da SEGA. E eles misturaram um pouco, tá? É como se eles acreditassem que aqui no Brasil a gente usa maracas também, o que não é muito comum, tá? Mas tirando a parte étnica de lado, é um jogo aí que você vai posicionar movimentos, tá? Cada mão vai representar um movimento. Então na direita eu vou ter uma maraca, na esquerda eu vou ter outra, que é o Remote e o Nunchuk. E vão ter três posições de cada lado que eu posso fazer, e com isso eu vou fazer pontuações, tá? Com relação aos modos, a gente tem o modo carreira aqui vão ter diversos níveis, né? Então aqui eu configuro como é que eu quero balançar, eu posso jogar em uma ou até quatro pessoas. Jogando aqui no normal, eu vou ter quatro opções, tá? De desafios, desde o Wambas até o Mr. Cactus Suns, passando até para Amigas Challenge, tá? Vai aumentando um pouco o grau de dificuldade. Fora isso, a gente tem treinamento, para que eu melhore minhas skills, records, para poder ver, comparar, né, tipo, as minhas pontuações com os meus amigos, no caso aí, provavelmente online, configurar aqui a Nintendo Wi-Fi Connection, e eu posso procurar por downloadable content, ou seja, conteúdo disponível para download, já que tem músicas para comprar, tá? O jogo vem com 40 músicas, mas você pode ir comprando mais. No modo single player, você tem a opção quick play, para você só chegar e jogar qualquer música, né? Love Love, você vai jogar uma música cooperativa com o computador, né? Também dá pra jogar alguns minigames. Modo Battle, você contra o computador. E modo Clássico, que seria sem muito mimimi, né? É a música em si. E o Survival, que eu não abri ainda, tá? E também tem Multiplayer. Multiplayer é pra jogar com mais de uma pessoa, que vai ter esses mesmos modos do Single Player. Aqui nas opções, a gente vai ter algumas coisas como os volumes, o som da maraca e os efeitos de som, tá? A linha cara dos créditos dos produtores. Vamos então aqui no modo carreira, que é o que importa pra gente, tá? Você sabe que o jogo da vez é um quadro do meu canal, aí que eu mostro pra vocês o jogo de uma maneira mais técnica. Então vamos botar no modo normal, entrar aqui no Wambas Challenge e vamos tocar Living La Vida Louca, tá? A principal crítica que eu tenho com relação a esse jogo, cara, é a relação do cabo, do Nunchuk. Isso acaba ficando muito ruim, porque às vezes você tem que fazer um movimento que uma mão fica na esquerda e a outra fica na direita, e o cabo estende. Mas vamos lá. Tá. Então vocês viram ali que vão ter vários pontos. Se eu quero tocar lá em cima, eu jogo a minha mão esquerda pra cima, a outra pra baixo, e os amarelos são do meio. Então o amarelo é meio, verde é baixo, e o vermelho é cima, tá? E eu, não basta só eu colocar na posição, eu tenho que balançar, tá? Ele vai fazer uma detecção do meu movimento, como se eu estivesse balançando maracas mesmo, né? Eu lembro que se você comprava esse jogo no lançamento, uma ediçãozinha especial, vinha um invólucro de borracha, né? Pra transformar, digamos, o Wii Remote aqui numa maraca mesmo, né, cara? Mas eu vou deixar vocês escutarem um pouco aí o sonzinho, pra vocês entenderem que é bem Guitar Hero mesmo isso aqui. Vocês vão ficar ouvindo meu microfone dar os pulos, tá? Porque eu tô dando muito pulo. É difícil gravar isso aqui, cara. E tem uma hora que cansa demais. Tem uma hora que, tipo assim, dá um especial, sabe? Tipo um solo. E você se cansa demais. O jogo não é muito difícil, tá? É difícil você tá fracassando aí. E é bem cansativo. Com relação aos reviews, olha só, o jogo recebeu notas não muito altas, tá? Então, na verdade, isso fica por conta de que, na verdade, o jogo é muito repetitivo, tem poucas variações, não tem muitas músicas, né? E aí simplesmente não pegou, afinal o Amigo, ele pode até ser um personagem da SEGA, mas ele não é um personagem popular. Eu, por exemplo, só conheci ele mesmo por causa do Sonic All-Stars Racing Transformed, aí eu comprei esse jogo. Esse foi o Living La Vida Louca, então, rate de 88%, passei no B, tá? Acertei 88% das notas. Vamos jogar outra música aqui pra mostrar outra coisa. Bom, então ele tem aqui o Cha-Cha, Volare, Bamboleo e Papa Loves Mambo. Vamos nesse. Cara, isso aqui acaba contigo, velho. É um exercício, velho. Esses loadings aí, eles são bem frequentes, mas são bem pequenininhos também.
Falando sobre esse aspecto, os gráficos do game eles são bem medianos, tá? Algo que com certeza um PlayStation 2 já conseguiria fazer, e vocês sabem que o Nintendo Wii ele é um pouquinho mais... Ele é, na verdade, bem mais forte que um PlayStation 2, tá? E você acaba ficando tão fixado nessa questão de acertar as maracas que você nem presta atenção no fundo. Então o visual acaba sendo algo desnecessário, né? Se eu estivesse jogando em duas pessoas, ia ter um desses sinalizadores aqui e outro do lado direito, tá? Então é por isso que o lado direito da tela parece que tá mais limpo. Ali em cima vocês podem ver o grau de pontuação que eu tenho, né? E o rank que eu tô fazendo. Conforme acerto nota vai aumentando, mas não é fácil acertar as notas, porque o jogo ele não é muito preciso, tá? Eu tenho que ser bem sincero com vocês. Às vezes você faz o movimento certinho e ele indica como se você não tivesse acertado. Sem falar que é difícil ter uma coordenação de dois ritmos diferentes em cada mão, né, cara? Eu, por exemplo, nunca joguei, não toquei nenhum instrumento que necessitasse de... Instrumento de percussão, né? Que seria esse tipo aqui. Eu não tenho coordenação motora pra isso, tá? É bem complicado. E esse aqui é um joguinho bem casual, tá? Você reunir a família, jogar um pouquinho, se divertir, fazer um exercício, porque cansa bastante. Mas não é um jogo que você vai passar muito tempo jogando, cara. Eu, por exemplo, joguei bem pouquinho e aí vim aqui fazer esse vídeo. Então esse jogo tá guardado no meu... no meu armário faz muito tempo, tá? Eu paguei barato nele. Deve ter pago R$50 numa promoção da Saraiva. Mas é bom pra conhecer. Só que eu não recomendo a compra, porque ele é bem fraquinho. Olha essa música gigante, cara. Papa Loves the Mambo. Mambo, mambo, mambo. Cala a boca! Socorro! Ai, ai, ai. Meu Deus. Olha isso. Acertei. Nossa, velho. 84%. Fiz um combo no máximo de 38. E eu ganhei um novo som de maraca, né? Que é o Weak Guy. Então, além, é claro, da tela fazer o som, o meu Wii Remote também faz o sonzinho, né? Vocês puderam ouvir. Então, cara, passando por todas essas músicas, a gente vai liberando. O modo carreira basicamente é isso aqui. Vencendo médio, desbloqueio hard. Vencendo hard, desbloqueio very hard. Aqui eu desbloqueei uma coisa de 48, tá? Cada uma tem uma opção. Mas, como eu disse, jogo casual, genérico. Se você quer comprar, compre por sua conta e risco. Eu achei ele bem fraquinho, mas é divertido, porém muito cansativo. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que tenham gostado de mais um jogo da vez. Dessa vez aí com o game Samba de Amigo. Jogo exclusivo para Nintendo Wii. Se curtiram o vídeo, deixem um like, adicionem seus favoritos. Se são novos no canal e curtem conteúdos nesse estilo, se inscrevam. No mais, é isso aí. Muito obrigado por ter assistido até o final. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou. Até a próxima. Fui. Ai, ai, ai.